magnifica anima mea Dominum, et er exulta spiritus meus respectit humilitate mansile sue. Ex enim ex hoc beata medicent omnes generationes, misericordia eius a progenie in progenies. Timentibus eum. Et si potentiam in bracio suo, dispersit superbos mente cordis sui, Deposu omnipotente est sede et er exaltavi tu mille Jesu oriente sede tum misericordiae Jesu A Nuvem do Não Saber Autor Anônimo Editora Paulos Tradução Maria de Moraes Barros Canal Leconde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, comprem o livro Assim como, caso gostem do meu trabalho, levem em consideração ajudá-lo. Há links no descritivo, tanto para a compra do livro, como para a compra de livros que chegam até mim pela Amazon, e também para suporte financeiro, para que o canal possa ter continuidade e eu possa ter condições de mantê-lo. Muito obrigada a todos que já ajudaram, a todos os que passam por aqui. Obrigada pela presença e desejo a todos uma boa escuta. Apresentação: A coleção A Oração dos Pobres pretende colocar à disposição da Igreja do Brasil algumas das maiores obras de espiritualidade do tesouro cristão, sem se limitar a países, culturas, tradições ou escolas. Ela procura as obras mais fundamentais, aquelas que tenham um valor permanente, podendo ainda iluminar a nossa caminhada hoje em dia. Ela também escolhe de preferência as mais simples, as que são mais acessíveis aos leitores comuns, sem formação especializada, pois queremos ajudar a oração dos pobres. Bem sabemos que eles não escrevem livros de espiritualidade, mas, entre todas as obras espirituais, Há algumas que estão mais distantes e outras mais próximas deles. Os primeiros títulos desta coleção procedem em grande parte da tradição espiritual do Oriente Cristão, de padres gregos e russos. Não queremos dar a impressão de que rejeitamos a tradição espiritual do Ocidente, mas, se por um lado os grandes escritores espirituais do Ocidente já foram publicados em português, e suas obras já se encontram ao alcance do grande público. Por outro, muitas destas obras escritas no Ocidente ainda são de difícil acesso. Usam um vocabulário teológico mais técnico com exposições sofisticadas, diferentes do modo de pensar atual, ou se perdem em requintes literários que já não são do gosto de nossos contemporâneos. Pretendemos, mesmo assim, Apresentar algumas das obras mais, que mais marcaram profundamente a espiritualidade do Ocidente. Eis aqui uma delas. Trata-se de obra anônima, de autor inglês do século XIV. Provavelmente era monge, talvez cartucho. Mas em seu texto conseguiu esconder muito bem a sua identidade, pois jamais ninguém descobriu quem ele era. A nuvem do não saber. Exerceu influência muito profunda, particularmente sobre a grande espiritualidade espanhola do século XVI e, de modo muito especial, sobre a carmelitana. Vale dizer que está entre as obras que prepararam o caminho para a espiritualidade da Igreja Latino-Americana. Parece que Santa Teresa encontrou neste livro grandes luzes para descobrir o seu próprio caminho. Possivelmente alguns leitores acharam este livro sobrecarregado de discussões conceituais e distinções lógicas. Era a mania da época. Esta obra ainda é das mais simples. Os religiosos tinham aprendido pelo menos fragmentos de teologia e não conseguiam desprender-se dela. Também não conseguiam explicar as suas convicções sem passar pelas características teológicas que haviam aprendido. Sabemos todos que a simplicidade é o efeito supremo da arte aperfeiçoada. A idade média ocidental não havia alcançado essa simplicidade quando o nosso autor escreveu Futuramente virá o livro da imitação de Cristo. Livro este que pode ser ouvido aqui integralmente no canal. Este, a imitação de Cristo, porém, já trata de outros assuntos que se prestam menos às complicações conceituais. Sua sabedoria é mais prática. O tema desta obra é muito simples. Uma certa complicação resulta da vontade do autor de tratá-lo de modo quase exaustivo e com certa lógica rigorosa, de acordo com os critérios de seu tempo. O autor quer transmitir ao leitor a sua convicção, adquirida pela experiência, de que não se chega a conhecer Deus através das ideias e da reflexão intelectual. O conhecimento de Deus fica num não saber, isto é, o não saber por meio de ideias e reflexões. O conhecimento de Deus é um saber que nunca sai de certa escuridão, sempre fica na nuvem, não sai nunca das nuvens. Tudo permanece de certo modo confuso e indefinido, embora se tenha a certeza de estar mesmo em comunicação com o Deus verdadeiro. Os que querem aprender o caminho da oração mais profunda não devem ficar desnorteados por não conseguirem sair da nuvem. Se ficarem preocupados pelas ideias e pelas reflexões, nunca chegarão ao verdadeiro conhecimento. Não alcançarão os níveis mais altos da oração. Visivelmente, o autor sabe que os seus leitores estão muito interessados em ideias e reflexão intelectual. Trata-se de certas gerações medievais novas que acabam de descobrir a teologia e correm o risco de ficar deslumbradas pelo jogo dialético dos teólogos. Caem na tentação de acreditar que esses jogos lhes abrirão os caminhos da verdade. Sem querer despre desprestigiar o valor das ideias e da reflexão intelectual, o autor define claramente seus limites. Aquele que quer mesmo aprender a arte da oração deve seguir outros caminhos, aparentemente mais humildes e menos triunfalistas do que os caminhos intelectuais. Hoje em dia, estamos numa época. Em que muitos descobrem as ideias e os jogos intelectuais, os conceitos e a análise, a lógica e a dialética. Muitos descobrem a teologia e se entusiasmam. Poderiam acreditar que é pelo jogo das ideias que se chega a conhecer Deus. No entanto, não é assim. O nosso autor anônimo, que por discrição não quis que o seu nome fosse conhecido, Ainda pode revelar-nos alguns segredos da ascensão espiritual e da oração. A tradução para o português foi feita a partir da melhor edição inglesa contemporânea. Esta contém prefácio e longa introdu introdução histórica. Deixamos de lado a introdução, pensando que os poucos interessados terão mais vantagem recorrendo diretamente à edição inglesa. Conservamos o prefácio. Porque ele nos oferece bom resumo dos principais itens da doutrina espiritual do autor. O leitor, porém, pode perfeitamente abordar o texto sem ler previamente o prefácio. José Comblin Prefácio A nuvem do não saber é uma das joias da literatura medieval inglesa. Seu autor anônimo é mestre da prosa inglesa e também diretor espiritual de alta competência. Seu vernáculo vigoroso, conjugado à sua doutrina sagaz e sensível, granjearam-lhe, ao longo de muitas gerações, um número de leitores bem mais amplo e variado do que ele jamais previra. Mas, apesar de seus temores de que todos, salvo alguns leitores mais cuidadosamente selecionados, iriam interpretar mal o que ele estava dizendo, é pouco provável que muitas pessoas tenham sido prejudicadas por seu livro. Ele escreve com bastante naturalidade, como homem de seu tempo, e o que ele diz deve ser interpretado, em primeiro lugar, com referência às fontes e aos interesses de seu tempo. Todavia, de modo geral, a nuvem do não saber é a obra que pertence à Igreja como um todo, e, na verdade, a todo o movimento propulsor do pensamento e da espiritualidade ocidental. Ainda que o seu ensinamento apresente a marca da inteligência original e criativa, esta se utiliza de inúmeras tradições que possuem longa pré-história dentro e fora da Igreja. Independentemente das fontes sobre as quais temos suficiente certeza de terem sido usadas pelo autor, é possível reconhecer algumas afinidades com muitas influências que formaram a história da nossa cultura e a riqueza destas afinidades que garante certa garante certa universalidade na atração exercida por nosso autor. Mesmo sendo invulgar a sua doutrina, ela não chega até nós como completo estranho que fala outra língua. Os cristãos, embora possam ficar surpresos com algumas de suas afirmações, descobrirão que sua mensagem é o eco de de coisas que já conhecem e poderão reconhecê-lo como intérprete da autêntica tradição cristã. E mesmo aqueles que não partilham de sua crença em Cristo descobrirão que sua fé, longe de isolá-lo das preocupações de outros homens, dá-lhe particular penetração em alguns dos problemas que nos têm atormentado desde os primórdios da filosofia ocidental. Mesmo sendo completamente isento de finalidades apologéticas, o autor sugere indiretamente uma convicção de que as aspirações fundamentais de todos os homens e mulheres cumprem-se na união com o Deus que se revelou a nós em Jesus Cristo. O fato de termos aspirações é admitido por nosso autor, como também por todos os escritores cristãos primitivos e medievais. Ele também compartilha claramente da opinião, profundamente impressa por Santo Agostinho na teologia ocidental, de que é através de nossas aspirações que Deus nos atrai para si. O processo mais importante da graça é que ela forma em nós vontade e desejo reais de Deus e do cumprimento de Sua vontade. Deus nos atrai para si. Ele não nos intimida, nem nos constrange. A não ser com a coação do desejo. A prova mais típica da graça agindo em nós não é estarmos cientes de um dever, mas estarmos cientes de um desejo. Eis por que nosso Autor, como tantos outros, nos convida a seguirmos, com algumas precauções importantes, nossas atrações e inspirações. A bondade é concebida como sendo essencialmente atraente. Esta opinião, profundamente enraizada na filosofia grega, penetra o pensamento cristão e se manifesta, por exemplo, na suposição, compartilhada por nosso autor, de que Nosso Senhor possuía notável beleza e de que aqueles que o seguem tornar-se-ão eles próprios atraentes para os seus companheiros, homens e mulheres. No entanto, nosso autor está interessado em primeiro lugar naqueles que têm consciência de uma atração bastante especial, a atração para a oração contemplativa. Ele traça apenas rápido esboço daquilo que considera como os preliminares normais para uma aspiração como essa. Para sua mente é inquestionável na maioria dos casos a necessidade das práticas tradicionais da vida espiritual, tais como a meditação sobre os mistérios da encarnação e da paixão, e o esforço de viver em conformidade com os princípios morais cristãos. É por meio da leitura, reflexão e oração que nos aproximamos da contemplação. O esquema é absolutamente tradicional. É encontrado em Hugo de São Vítor, de quem passa para São Tomás. E para os nove caminhos da oração de São Domingos. É encontrado em Guido, o cartucho, passando deste para nosso autor. Mas é principalmente a etapa final que lhe interessa. Ele escreve para os que já não se satisfazem mais com as práticas da piedade cristã, os que são atraídos por misterioso desejo adicional e precisam tentar descobrir se este desejo. É a atração autêntica para a contemplação, e neste caso pode-se presumir que venha de Deus, ou se é apenas afetação ou mera curiosidade intelectual. Os termos usados pelo nosso autor para descrever este desejo lembram Platão, quando ele descreve este modo misterioso pelo qual somos movidos por uma atração que não podemos identificar. E que nos acena obscuramente através das atrações cotidianas que encontramos nesta vida. Diz o autor da nuvem, abre aspas: Não é vontade nem desejo, mas algo difícil de ser descrito e que nos leva a desejar aquilo que não se sabe o que é. Este misterioso impulso. É fator crucial na célebre ascensão de Eros entre os platônicos. Platão salienta como o amor humano aponta para além dele mesmo, e os neoplatônicos desenvolvem esse tema para sugerir que, por fim, é Eros, ultrapassando tudo que a mente possa compreender, que nos possibilita alcançar algum tipo de contato, ou mesmo de união com Deus. Esse tema de Platão obteve considerável sucesso na especulação cristã. Muitos dos antigos padres, como Orígenes e São Basílio, ensinaram que é através de nossa reação à beleza presente na criação que somos atraídos para a beleza invisível e incompreensível de Deus. No Ocidente, o tema foi desenvolvido por Santo Agostinho e, na Idade Média, exposto de modo especial por São Boaventura. Que o interligou ao exemplo bastante conhecido do amor de São Francisco pela, pela natureza. O autor da nuvem subordina-se visivelmente, embora de modo vago, à tradição platônica, no sentido de que, para ele, nossas mentes são derrotadas quando tentamos aproximar-nos de Deus. Somente o amor é capaz de dar o passo final, atraindo-nos para o obscuro, Porém, deslumbrante mistério de Deus, como ele é em si mesmo. Também não há dúvida de que o autor recebe esta tradição através da corrente medieval agostiniana, a qual acentua o papel da vontade e do amor, desvalorizando um pouco a mente. Ao contrário do Pseudo-Dionísio e, e de São Tomás, ele não parece considerar necessário que a mente chegue até o limite de sua capacidade de aproximar-se do mistério antes de reconhecer a derrota, nem parece entender o salto final do amor exatamente como um ato do intelecto no amor. Isto, no entanto, não implica necessariamente que ele seja um anti-intelectual, como por vezes foi acusado. Todas as escolas de teologia e de espiritualidade cristã, por mais intelectualistas que sejam, admitem ser atributo essencial da mente sã a sua humildade diante do mistério definitivo da existência. Do mesmo modo, todas elas, por mais voluntaristas que sejam, admitem a exigência de certa clareza e seriedade mental. Caso se deva situar corretamente o mistério e não desmaiar irrefletidamente num ou altitude. Nosso autor não constitui exceção. Seus escritos mostram que ele está, na realidade, muito distante de ser irracionalista ou primitivista. No exercício particular contemplativo que está descrevendo, ele não vê como atribuir qualquer papel diretamente ao saber ou a habilidade mental. Mas deduz que qualquer religioso do mesmo tipo aqui descrito é sensível e lúcido ao extremo. O que não encontramos em nosso autor é qualquer sinal de que esteja interessado nas etapas inferiores da ascensão erótica. Ele não descreve de que modo somos atraídos para Deus, se de início, através da nossa reação para com as criaturas, ou se através do nosso estudo sobre elas. À primeira vista, de fato, ele parece ter atitudes completamente negativas com as criaturas. Durante a prática da obra contemplativa que está descrevendo, ele nos propõe que coloquemos todas as criaturas sob nuvem de esquecimento. O fato de submetermo-nos às criaturas, Tal como acontece quando temos qualquer consideração por elas, é considerado pelo autor como algo abaixo de nossa dignidade e parece apregoar verdadeiro ódio àquela criatura particular que somos nós mesmos. Voltaremos mais tarde a este ódio de si próprio. Por enquanto, consideremos o que significa a nuvem do esquecimento sobre a qual todo o pensamento das criaturas deve ser esmagado com os pés. Em primeiro lugar, é importante notar que não são as criaturas em si mesmas que devem ser recalcadas, mas sim, o pensamento acerca delas, e isto apenas durante a tarefa particular de contemplação. E até os pensamentos sobre os atributos de Deus ou sobre os mistérios da encarnação, Estão explicitamente incluídos entre as coisas que devem ser afastadas de nossa atenção em tais momentos. O autor admite que estes são, por si mesmos, pensamentos bons e que em outras ocasiões são valiosos e importantes para nós. Então, não é pelo fato de serem as criaturas de algum modo más que não devam ser objeto de nossa atenção, Embora nosso autor não faça referência explícia, explícita ao sistema completo da ascensão erótica, não creio que a sua doutrina a contradiga realmente. Colocar todo o pensamento das criaturas sob a nuvem do esquecimento não significa necessariamente injúria contra elas. Na tradição da ascensão erótica, são as próprias criaturas que apontam para além delas mesmas. Respeitamo-las pelo que são realmente, sem nos alongarmos nelas após terem servido aos seus propósitos. O autor da nuvem não está interessado em qualquer tipo de especulação teológica e metafísica no que diz respeito à importância definitiva da ordem material, diferenciando-se de filósofos como Proclo e de teólogos como Santo Irineu ou, mais perto de seu tempo, Juliano de Norwich. Eis porque ele parece ser menos otimista a respeito da sensualidade do que Juliano de Norwich. Do ponto de vista do próprio objetivo particular, deter-se no pensamento das criaturas seria alongar-se nos meios, em vez de atingir logo, o fim. Seria como deixar nos fascinados pelos remédios e depois perdermos de vista o objetivo de nos tornarmos sãos. Existem, porém, indícios de que, num contexto diferente, nosso autor poderia ter falado de maneira muito diversa a respeito das criaturas e da ordem material. Sempre existiu ao menos uma possibilidade latente dentro do platonismo, pelo qual a ascensão da mente enamorada até a mais alta união possível com Deus fosse vista como resultando em visão compreensiva de todas as coisas. Onde tudo seria percebido claramente pelo que é, e avaliado como tal no contexto do todo. Esta possibilidade realiza-se com particular plenitude no filósofo neoplatônico Proclo, que foi uma das influências importantes sobre o Pseudo Dionísio. E, através do Pseudo Dionísio, esta visão holística abrangente passou para os teólogos. E outros escritores da Idade Média. Era especialmente bem adaptada ao temperamento sintetizador da mente medieval. Ela encontrou a sua mais célebre expressão na conclusão da Divina Comédia de Dante, que também pode ser ouvida aqui no canal. Certamente, o autor da nuvem não está interessado em explicar detalhadamente as implicações metafísicas da sua doutrina. Todavia, é muito sugestivo o fato de reconhecer não só o perigo óbvio de se ter uma visão demasiado materialista das coisas espirituais, como também o perigo de ter uma visão demasiado espiritual das coisas materiais. Na opinião do nosso autor, é de crucial importância que não fiquemos confusos a respeito da estrutura e das diferenças existentes dentro da realidade. A ordem material é uma expressão da ordem espiritual, e a associação peculiar das duas no homem é o que o torna a mais digna de todas as criaturas de Deus. Em consequência de nossa correta e apaixonante orientação em relação a Deus, como ele é em si mesmo, deveríamos descobrir que tudo o mais ocupa o seu devido lugar. De modo que possamos ver a verdade daquilo que as criaturas são em si mesmas e corresponder-lhes de acordo. É significativo o fato de nosso autor entender a humildade mais perfeita como derivada da contemplação do Mistério de Deus e que, ao mesmo tempo, defina a humildade como disposição para ser o que somos. A ascensão é até o ponto elevado onde Deus habita na escura nuvem do mistério, embora envolva certa transcendência para com as criaturas, não as aniquila. Mas, propriamente dito, isto garante que a criação será deixada intacta em sua integridade própria. É realmente sugestivo que o Autor da nuvem, tendo-nos conduzido ao ápice de todo o amor em Deus, e tendo chegado a conclusões necessárias de que nosso amor por nossos companheiros homens e mulheres deva ser universal como é o amor de Deus, insista para que isto não interfira nas habituais preferências de nossas amizades. Deus não sabota as atividades do seu mundo. Isto significa que é o engano imaginar Deus competindo de algum modo com as criaturas, para obter nossa atenção ele só pode ser visto em competição com as criaturas se tivermos uma percepção errada das criaturas nosso alvo não deve ser transferir toda a nossa afetividade para deus mas atingir uma condição de amor encomendado no qual toda a nossa afeição ocupe um lugar junto ao nosso amor principal por Deus. É importante avaliar este ponto, porque provavelmente sempre houve certa tendência de ver nosso amor a Deus como nada além do que a transferência para Deus daquele tipo de amor que poderíamos ter por uma pessoa humana, amada. Isto parece ter sido um elemento presente na primitiva mística cristã do celibato que resultou na tendência herética muito difundida mais ou menos nítida favorável ao encratismo nos atos apócrifos de judas tomás por exemplo uma jovem esposa opta pelo celibato junto com seu marido na noite de núpcias e explica abre aspas o motivo porque não dei nenhum valor a este marido e casamento transitório é que eu estou unida em outro casamento estou casada com o um verdadeiro marido, fecha aspas, ou seja, Deus, na Idade Média, isso tornou-se uma característica comum da literatura do amor cortesão e da piedade. Cristo é apresentado como um cortejador, discutindo seus direitos de ser amado quase nos mesmos termos que um amante mundano poderia usar. Ele é bonito, rico, aristocrático e, acima de tudo, fiel. É a ele, então, que podemos nos dirigir quando estivermos enfastiados pelas decepções do amor terreno. Assim, Chaucer, no fim de seu en and Troilus and Chryside, convida homens e mulheres a amarem a Deus, que não os desapontará, em vez de amar seres humanos volúveis. Conforme C.S. Lewis demonstra em A Alegria do Amor, este é um elemento padrão na literatura medieval do amor. Conquanto haja claramente uma parte de verdade neste quadro, existe o perigo de sermos levados a tentar forçar nossas afeições a se concentrarem em Deus, sem perceber, no entanto, que o nosso amor por Deus não é simplesmente igual ao tipo de amor. Com que os amantes humanos se amam entre si. Algo desta confusão parece estar presente na espiritualidade de Richard Hall. Parece que ele foi um homem de emoções turbulentas e de ávida sensualidade que encontrou finalmente uma espécie de paz depois de dirigir, de maneira impetuosa, toda a energia de sua afetividade para Deus. O que ele fez, ao menos em parte. Com a ajuda de meditação afetiva sobre a paixão, divulgada pela escola franciscana. O resultado foi um estilo de misticismo altamente carregado no plano emocional e que dava muito valor a consolações sentidas e a fenômenos paranormais, tais como experiências de calor e canções angelicais. Evidentemente que o autor da nuvem. Preocupa-se bastante com tudo isso. Repetidas vezes, ele nos adverte para não tentarmos forçar qualquer uma das nossas faculdades a fim de alcançar a contemplação. É um erro calamitoso pensar que atingiremos nosso objetivo forçando corpo e alma a agir de um modo que é contrário à sua natureza, dada por Deus. É perigoso até tentar pensar todo o tempo exclusivamente em Deus. Quando começamos a ser atraídos para a prática da obra contemplativa, devemos trabalhar somente nela por tempo breve e depois descansar. O autor insiste muitíssimo em salvaguardar a espontaneidade desta obra, seguindo sua natureza. Como ela nos foi dada por Deus. Devemos trabalhar com interesse, não com violência. Analogamente, o autor desconfia de qualquer ostentação de emoção. Reconhece que podemos ser movidos por Deus a tal ponto que uma forte resposta emocional seja inevitável, mas nos permite cultivar artificialmente tal resposta. E gostaria que, na medida do possível, evitássemos ser expansivos a respeito de nossas emoções. Deveríamos antes tentar ocultar nosso amor. Ele desconfia também do ornamento imaginativo que é tão característico na espiritualidade de Hall. Na opinião dele, qualquer imagem do céu só irá distrair-nos de nossa tarefa. Ele teria aprovado Santa Teresa rejeitando a visão dos anjos, sugerida por uma de suas irmãs, com a resposta brusca: Você não pode ver anjos na Terra. Embora a sua terminologia seja diferente, nosso autor parece estar plenamente convencido da doutrina, tão importante na filosofia grega quanto na teologia da Igreja Primitiva, de que vida virtuosa e vida ideal. É vida de acordo com a natureza. A realização sobrenatural de nossa vida não violenta de modo algum nossa constituição natural. Nossos poderes naturais deverão ajudar-nos a cumprir nosso destino sobrenatural, precisamente se puderem realizar suas próprias funções. Nós nos converteremos em doidos, não em místicos. Se forçarmos nossas faculdades naturais a fazerem algo para a qual não foram feitas. De qualquer maneira, não são as faculdades, em última análise, que são capazes de realizar nossa mais elevada ascensão até Deus. É somente nosso ser nu que é capaz de se aproximar do ser nu de Deus. O autor da nuvem. Assim como os místicos alemães, especialmente Eckhart e Tauler, e do mesmo modo Proclo antes deles, acredita que a possibilidade da nossa união contemplativa com Deus reside não em nossas faculdades, mas sim na misteriosa e evasiva profundeza de nossas próprias almas, que nem mesmo nós temos a capacidade de compreender. Como Santo Tomás ele chama isto de nosso ser, essência, o eu que conhecemos apenas pelos, pelos seus atos, eu vejo, penso, sinto, mas que não é idêntico a seus atos. Eu não sou simplesmente meu ver, meu pensar, meu sentir, etc. É a união de nosso ser nu com o ser nu de Deus. Que segura toda a nossa vida. Fora dessa união, há a probabilidade de que exista algo ligeiramente planejado e artificial a respeito de todo o nosso comportamento. Mesmo nossa piedade e nossas virtudes serão francamente forçadas e pouco convincentes. Mas se formos autorizados por Deus a nos aproximarmos dele com o mais profundo de nós mesmos no mistério da Sua própria transcendência. Então nossas vidas tornar-se-ão naturais e bem ordenadas. Eis por que nosso Autor está convencido de que os verdadeiros contemplativos são facilmente e por natureza bem comportados e sensíveis. E por que considera supérfluo dar-lhes uma quantidade de regras a respeito de suas ações externas? Eles se comportarão espontaneamente de modo adequado e não precisam de qualquer guia para determinar coisas como quando comer, falar ou dormir. Deverão ser descuidados, entre aspas, neste ponto. Esta é certamente a verdadeira liberdade dos filhos de Deus. É a vida. Em conformidade com a natureza, desejada pelos filósofos. É também a vida espontânea sonhada por tantos de nossos contemporâneos. É igualmente legítimo relacionar a doutrina de nosso autor sobre a negligência e imprudência com a doutrina de Eckhart, ou seja, agir a partir das profundezas do nosso ser sem nenhum questionamento sobre um porquê. Podemos perceber agora por que o autor da nuvem é tão cauteloso diante de qualquer tentativa que pudéssemos fazer para nos sujeitarmos a algum modelo de santidade ou misticismo. Uma imitação com as particularidades de macacos, a comparação é dele, jamais poderá reproduzir a realidade da contemplação ou de qualquer outra coisa. A verdadeira contemplação. Surge partindo de uma profundidade que não nos é possível manipular. Tudo o que podemos fazer é tentar evitar possíveis interferências. Até lá, devemos fazer uso de nossas faculdades comuns que podemos controlar até certo ponto de modo adequado e sensato. Tudo isto, porém, ainda nos coloca diante de um problema importante. Se é o nosso ser nu quem deve se aproximar de Deus, por que nosso autor fala tão assustadoramente da dor e obstrução causadas justamente pela consciência de nosso próprio ser? Por que, como ele diz abre aspas aquele que sabe e sente que existe tem um conhecimento tão especial da tristeza? Fecha aspas. Mais uma vez é importante notar que não é o nosso ser que se introduz como tal em nosso caminho. É a nossa percepção de nosso próprio ser. O autor exclui explicitamente qualquer desejo de deixar de ser. Deveríamos alegrar-nos de existir, mesmo sofrendo tanta amargura proveniente da consciência de nossa própria existência. Mas o que é esta estranha tristeza causada pela sensação de nossa própria existência? Em parte, é sem dúvida, a percepção do modo como o pecado se encontra inextrincavelmente misturado à nossa existência. Não é incomum que as pessoas sintam que, além de quaisquer pecados reais de que possam ter consciência, existe uma raiz profunda de pecado. E é desta mesma raiz que anseiam libertar-se. É a consciência disto que estimula a reação de remorso, tão característico na primitiva espiritualidade monástica e que sempre desempenha então importante papel na literatura espiritual do Oriente e do Ocidente, expondo-se com evidência através do dom das lágrimas, fato este relatado com tanta frequência nas vidas dos santos. E tão sinceramente desejado e recomendado através de inúmeros textos. Mesmo isto, no entanto, não é suficiente para explicar totalmente a linguagem de A Sem querer postular qualquer influência direta, de minha parte, gostaria de sugerir que talvez fosse proveitoso considerar, ao indicar o gênero do pensamento fundamental das palavras de A uma doutrina neoplatônica. Adotada na Idade Média por Eckhart e descoberta nos tempos modernos por alguns dos existencialistas, e que é precisamente a nossa existência, como tese independente, que seria a nossa queda original. É a nossa projeção, existentia, a partir da totalidade e unidade primitiva de todas as coisas em Deus, que rompe a nossa união com Ele. Enquanto existir um eu que enfrente Deus, não haverá uma verdadeira união com Ele. Ele não é um objeto que possa ser percebido por nós. Ele é o sujeito, ser individual real. Isto é algo que foi redescoberto por alguns teólogos modernos através do encontro com o hinduísmo. Qualquer autoconsciência de nós mesmos acima e contra Deus, contemplando, ou seja o que for, é a própria negação da união com ele. Devemos, segundo a frase notável de Eckhart, esforçar-nos para sermos como éramos antes de sermos criados. Somente assim somos realmente um com Deus. É bom existirmos. Nossa existência é parte da riqueza do mundo criado por Deus. Mas nossa consciência deveria estar unida a Deus de modo tão completo a ponto que não houvesse espaço para qualquer consciência separada de nós mesmos. No caso de haver alguma consciência de nós mesmos, esta deverá ser como objeto, não como sujeito. Objeto do olhar fixo de Deus, como parte de, ainda que esta seja uma expressão inadequada, sua total visão de si mesmo e, nele mesmo, de tudo o que ele fez, não condicionado a qualquer visão própria nossa. O contemplativo não vê Deus, ele entra na visão de Deus. A anulação de qualquer noção clara sobre Deus na nuvem do não saber acompanha a anulação de qualquer consciência clara do tema conhecido. Nosso ser deve se aproximar de Deus numa nudez tal que não esteja vestido nem dentro de si mesmo. Somente assim poderá realizar o Nada em lugar algum, como recomenda nosso Autor. Apenas ninguém. Não constitui obstáculo para esta obra. Segundo o ensino de Próclo, existem, de certo modo, em nosso subterrâneo, nossos poderes psicológicos e mentais, uma nenhuma coisa, e é esta que é atraída para aquela nenhuma coisa que é Deus. É evidente que nosso autor não a Próclo. Como também é improvável que tenha lido Eckhart. Nem está muito claro que tenha feito algum estudo profundo sobre o discípulo de Próclo ou Pseudo-Dionísio. Porém, ele também compreendeu que, se Deus deve ser o todo em tudo, não há esperança para nós como um centro separado ou como um foco de existência. Compete a Deus, não a nós, salvaguardar a nossa diferença d'Ele mesmo. Compete a nós aceitar, na medida em que somos capazes, a dádiva que nos capacita a ser, pela graça, o que Ele é, por natureza. Somente Deus pode conhecer plenamente Deus. E se nós atingíssemos a autêntica união contemplativa com Ele, Teremos que largar tudo aquilo que entendemos como sendo nós mesmos, deixando que só ele se conheça e se ame em nós. Esta autoanulação, embora signifique que devemos perder nossa consciência de nós mesmos, é realmente o um meio de nos tornarmos nós mesmos. Talvez o autor estivesse sendo excessivamente cauteloso. Ao propor que as pessoas, em sua maioria, não deveriam ler o seu livro. No entanto, ele tinha toda a razão em insistir que, se nós o lêssemos, deveríamos fazê-lo cuidadosamente e como um todo. Com a confiança de uma autêntica perícia, ele nos conduzirá para dentro de águas profundas. Se nós quisermos segui-lo, Devemos estar preparados para sermos objeto de exigências até o limite máximo. Mas, se tivermos a coragem e a habilidade para segui-lo, descobriremos que nosso esforço não foi em vão. É com grande satisfação que eu apresento ao leitor esta nova e lúcida tradução de uma das obras-primas da literatura e da espiritualidade. Ocidental Simon Tugwell Blackfriars, Oxford